Boa noite, meus amigos da TV Araucária, canal 14. Nós estamos iniciando mais um programa, o Espaço do Cidadão, que vai ao ar nas sextas e nas terças-feiras, com reprise, às 11h30 da noite. E eu gostaria de esclarecer algumas coisinhas. Em primeiro lugar, que este programa é realmente o Espaço do Cidadão, gente. Nós não estamos aqui a serviço de nenhum político, não estamos a serviço de nenhum partido, nós estamos a serviço da população. É claro, em primeiro lugar, é bom se lembrar que nós nem podemos promover candidatos aqui, até porque não existem candidatos, gente. Candidatos é só depois das convenções partidárias. Mas se algum pretensioso a cargo político quiser nos dar a honra de vir aqui, não tem problema. Aliás, é essa interação entre a população e os poderes é que nos interessa. Nós precisamos discutir muito isso aqui. Então, nós não vamos admitir que as pessoas acham, ah, aquele é um programinha eleitoreiro que só vem em época de eleição. Eu estou, aliás, a partir de ontem eu já estou efetivamente aposentado. E eu me sinto útil à sociedade, já que eu me afastei da sala de aula, que é aquilo que eu fiz a vida inteira, que eu gostei de fazer, e eu quero continuar. Eu me sinto em débito com a população, gente, porque quando nós éramos jovens, essa juventude maravilhosa brasileira, que está sendo explorada por essa má administração pública, gente, a escola pública está agonizando, sim. Não venho me trazer índice do IDEB, do Enem, não sei o que. Aliás, grande coisa que fez o Paulo Renato, que era ministro da Educação, de fazer uma avaliação das escolas, mas infelizmente, pelo menos até o IDEB das escolas, às vezes é trabalhado, gente. Isso aí, existe corrupção por trás disso aí. Existe uma espécie, até porque quando o governo atrela essas coisas ao mercantilismo, e a escola que cai o IDEB, cai também o faturamento, ou melhor, as verbas que recebe o Estado. Então eles fazem de tudo para não cair essas verbas. Então não é bem assim a avaliação feita nas escolas, mas não é esse o assunto de hoje, gente. Eu gostaria de dizer também, gente, que me preocupa muito essa harmonia entre os três poderes, gente, judiciário, legislativo e executivo. É, põe harmonia nisso, né, gente, até dá a impressão de outras coisas. Só que eles se esquecem da população brasileira, gente, esquecem do povo. O início, aliás, o que sustenta a democracia no Brasil é a população, e esta é esquecida pelos três poderes, gente. Infelizmente, nós não temos ligação nenhuma com o judiciário, e é bom lembrar que nós pagamos essa coisa aí, gente. Quem paga é a população. Nós, com os nossos impostos, com o nosso sacrifício, com o nosso trabalho diário, pagamos tudo isso. Então, nós vamos cobrar, sim, do próprio judiciário. E, aliás, eu já estou preocupado, só para vocês terem uma ideia, gente, foi anunciado pela ministra Eliane Calmon que 236 juízes no país, ela, palavras dela, não são minhas, estavam sendo indiciados pela justiça. Já inventaram uma historiazinha de que vão fazer por amostragem, e eu acho que vão punir apenas aquela meia dúzia de vagabundos que ela citou dentro do Congresso Nacional. Vão mostrar na televisão e a população vai ficar com aquela impressão de que houve justiça. Gente, não se brinca com isso. Onde está a democracia? Nós queremos que o judiciário também tenha comprometimento com a justiça. Por que que só ladrão de galinha vai para a cadeia e político nunca vai? Me mostre um político preso no país até hoje. Está lá o seu Demóstenes lá agora dizendo que a prova eletrônica não tem prova contra mim, que a prova eletrônica não é válida. Está lá sendo protegido pela lei de delação, eles não podem, eles não são obrigados a falar em público, ninguém pode jogar prova contra si mesmo, isso é uma blindagem a político corrupto, gente. Sujeito fala abobrinha a vida inteira e nós somos obrigados a ouvir. Na hora que ele vai ser julgado pela justiça, ele cala a boca, faz todo mundo de palhaço, não tem nada a declarar. Que história é essa? Como não tem nada a declarar? A população tem que ir em cima disso aí, gente. E eu quero falar um caso, você já deve estar vendo aqui o Vanderlei do meu lado, a gente já vai conversar com o Vanderlei aqui, saber o que ele está fazendo aqui. Também, gente, a ação dos nossos políticos é nefasta, a maioria da população, mas infelizmente são blindados pela justiça. Eu não posso aceitar essa história de terceirização, gente, rima com corrupção. Vamos citar o exemplo aqui, por exemplo, dos pedágios. O seu Jaime Lerner prometeu, aliás, agora é bom lembrar que palavra de político tem que ser cumprida. Nossos políticos estão aprovando uma lei de que não, prometeu tem que cumprir.
coisa de política, coisa de ano eleitoral, já houveram outras bobagens, já fizeram uma ocasião, eles aprovaram uma lei sobre a questão da fidelidade partidária, somos obrigados a ser fiéis, isso é uma piada, gente. Aliás, me lembra muito aquele caso do cidadão que aconteceu aqui no Brasil, não estou inventando história. Aliás, o país onde o carro velho era mais caro que o novo, etc e tal, já passamos por tudo isso aí. Então, o que aconteceu nessa ocasião, gente? O cidadão foi casar e exigiu que a esposa, a futura esposa dele, assinasse em cartório que ela jamais ia traí-lo. O nosso político faz isso, gente. Eu tenho a impressão que essa mulher já deu uma chifrada do cara com o cartorário, já, porque isso é um fim da picada. Os nossos políticos fazem mais ou menos esse tipo de brincadeira. E a terceirização, que rima com corrupção, gente, comercialmente, eu não sou administrador de empresa, não sou nada, mas infelizmente no Estado eles fazem isso para fugir da fiscalização, para tirar o deles da reta no caso de uma corrupção. Essas entidades, gente, elas têm que ser fiscalizadas pelo Tribunal de Contas do Estado. Mas nós já falamos aqui que o Tribunal de Contas do Estado, o presidente do tribunal, é nomeado pelo governador, que vai fiscalizar as contas do governador. Então não fiscaliza ninguém. Os nossos políticos, mesmo sendo de oposição, se aliam todos ao governador para adquirir essa blindagem. Ninguém é punido. Nossos políticos aprenderam a se defender, gente. Mas a gente vai comentar isso aí em mais casos. E o que aconteceu? A terceirização, gente, leva a esse tipo de coisa. Quer dizer, jogamos o problema lá. Houve corrupção? Não, lá não tem nada a ver. Mas tem um caso aqui, que é o caso do Vanderlei, gente, que esse aqui é de estarecer. O Vanderlei, que foi meu aluno, um excelente aluno, um cidadão comportadíssimo, nada contra, ele trabalhou no Estado durante 16 anos. Ele, aqui quem vai contar essa história é ele. Foi terceirizado, o Estado, assim como fez a Caixa Econômica com cobrança. Quando eles querem dinheiro para campanha, eles fazem uma terceirização, aí racham o lucro. E eu não sei o que aconteceu com o Vanderlei, mas está aqui, inclusive, na Gazeta do Povo, saiu aqui na época, eu vou ler aqui, ó. Trabalho, 249 deficientes, o Vanderlei tem um problema, ele é um deficiente físico, perderão vagas no governo. A justiça determina que funcionários contratados pela Associação Paranaense de Reabilitação, excedidos ao Estado, sejam demitidos. Gente, o Vanderlei faturava, segundo ele me falou, ele vai conversar aqui agora, R$700 por mês, gente. Trabalhou 16 anos no Estado, ele tem família. Podemos até dizer que o Estado, o Ministério Público, determinou que o Estado suspendesse o convênio aqui, eu sei como é que chama isso, essa terceirização, quando deveriam, gente, já que são 249 que ganham a mixaria, já nós sabemos que os melhores salários do Estado é pago exatamente pela Receita Estadual. Por que não fizeram alguma coisa inteligente, como eles fizeram com professores, já fizeram à época? Por que não fizeram concurso público com esses 240? Alegam aqui que eles não fizeram concurso público, gente. Por que eles não fizeram um concurso público, como já foi feito no passado, onde esses 249 poderiam abrir até para toda a população, e esses 249 apenas poderiam entrar no concurso? No nosso caso, cada 10 anos trabalhado, valia 5 pontos. Então a gente já entrava com uma vantagem justa. E que a sociedade jamais vai reclamar disso aqui, gente. Então a gente vai conversar com o Vanderlei sobre esse caso, e nós temos daqui a pouco um alto funcionário, aliás, alguém que já foi um alto funcionário do governo Peixoto, exatamente nessa área, para a gente comentar sobre esse caso. Vanderlei, eu já falei que esse é o espaço do cidadão, quem quiser dar uma entrevista, tá no, deve aparecer daqui a pouco aí o e-mail, o telefone, aqui na TV Araucária, no 18º andar. Quem quiser assistir esse programa também, gente, pode, lá na internet, vocês podem acessar a TV, a TV Araucária. Espaço do Cidadão. www.TV Araucária, Espaço do Cidadão. Clica lá naquele pontinho vermelho, lá você assiste o programa na internet, né? E depois opinar. Nós queremos conversar com o Boris, que é o dono da televisão, para ver se nós conseguimos colocar esse programa ao vivo, vir mais vezes, onde o cidadão, através das redes sociais, ou até através do telefone, liga aqui. Se alguém der alguma bola fora, nós não vamos atribuir a maldade, nós vamos atribuir a má educação que esse cidadão teve. Porque tem muita gente que, às vezes, no desespero, fala bobagem. E essas bobagens, para um bom entendedor, bate. E tem o malandro também, que se cair no ar, a gente
temos que perdoá-lo porque ele não teve uma educação adequada para conviver em países que está indo para o primeiro mundo. Wanderlei, nós queremos ouvir de você aqui com duas palavras, o que, que aconteceu realmente? Por que, que o Ministério Público, por que demitir esse pessoal, gente? E outra, se estão demitindo por uma questão moral, porque não fizeram concurso público, põe a demissão nisso, né, gente? Vai ter que demitir muita gente aí, né, gente? O que, que aconteceu com vocês? Fale para a população, Wanderlei, o que, que está acontecendo, a tua vida de lá para cá, começa. Quanto tempo faz que você foi demitido? Bom, eu trabalhei desde outubro de 93, prestei trabalho terceirizado para, como o professor falou, para um órgão do Estado. E até eu até desconhecia o professor da nossa demissão. Eu nem sabia que estava correndo um processo desde 2002 contra nós, portadores de necessidades especiais. Sim. E aí em 2007. Saiu, explodiu a notícia, né, que nós ia ser demitido do Estado, né. E através de uma colega minha, eu estava trabalhando normalmente, até achava que, vamos falar o português, até ia me aposentar no Estado, né. Trabalhou 16 anos? Trabalhei quase 18 anos. 18 anos no Estado? Trabalhei na Receita Estadual e, graças a Deus, da vida, cumpri minhas obrigações lá, né, e esperava que ia me aposentar lá, para mim estava bom. E o Ministério Público entrou contra nós, que nem você já citou na matéria ali, que por falta de concurso, mas nunca foi disponibilizado para nós essa oportunidade desse concurso, né. E agora, né, eu fazia meio período na Receita Estadual e eu tinha outro, como tenho, né, outro trabalho meu à tarde que não tem vínculo empregatício, nada. É só, vamos falar o português, um bico, né, professor? Sim. Até pelo salário que ganhava, não dava para sobreviver, né, mano? Com certeza, R$700 hoje tiram. Você trabalhava no lugar de alguém que devia ganhar lá de 15, 16 mil, que a receita é a melhor quase. Você fazia um trabalho. E eu tenho certeza, eu conheço o Wanderlei, que o trabalho dele era tão, talvez até melhor que muitos funcionários que ganhavam 15, 20 mil reais por mês na receita estadual. É, a prova está, o nosso colega que vai vir após nós. Que daqui a pouco nós vamos conversar com o Cleto Tomanini. E ele já falou, né, como que eu era lá, né? E agora, professor, eu só me pergunto o porquê começarem a demitir justo para quem eles tinham que dar a oportunidade. Sim. Justo para o deficiente físico, que eles dizem que acessibilidade, eles cobram a acessibilidade da empresa privada, não do público. Eu quero aproveitar essa deixa, Wanderlei. Eu acho que a justiça, gente, pode até ser legal isso, mas é imoral, gente, com tanta palhaçada nesse país, com gente metendo, vamos dizer, por que o Ministério Público se preocupar com um caso desse, gente? O dono do poder, que é o povo, jamais faça um plebiscito para ver se esses 49 deficientes vão ser demitidos, gente. Quer dizer, cadê a sensibilidade? Cadê a democracia? Cadê a ligação da justiça com a população? É bom lembrar que a população, quem paga vocês? Nós somos os donos do poder, então vocês têm obrigação, sim, de mostrar à sociedade, só que é horripilante, gente, pessoas que têm problema sério, que já nasce, você foi vítima de paralisia infantil, mas que foi vítima por algum problema lá, aconteceu, não é conosco isso. Quer dizer, essas pessoas não precisam de ajuda, gente, precisam da conscientização da população, aquela história. Eu estou bem por outro que se lasque. Não é assim, gente. A sociedade precisa se somar como um todo. Existe mais um problema, Wanderlei, que eu quero. O Wanderlei me explicou ontem que ele, quando ele trabalhava na Receita Estadual, tinha escadas lá, certo? E ele, não sei como que ele subia a escada, ele tem um problema sério, né? Não é paraplégico, é deficiente físico, né? Tem problema nas pernas. E ele subia com um sacrifício terrível. E ele pegou uma doença que eu não sei o nome. E ele tem problemas nas articulações hoje, ele está com problemas seríssimos de saúde. E quando ele estava fazendo a perícia no NPS, uma turminha ali, a polícia bateu lá e andou prendendo um monte de gente aqui em Guarapuava, e ele está sem a perícia, ele tem problemas seríssimos de saúde. Eu gostaria que o Wanderlei conversasse um pouquinho sobre isso.
Como é que é a sua história? Você teve cordão, não tinha rampa lá? Não tinha negócio, você tinha que subir a escada com um sacrifício enorme. Eu imagino. Que nem nós conversamos. Quando eu 8, 16 anos, né? 18. É que nem nós conversamos ontem. Durante 16 anos eu trabalhava naquele prédio onde não tinha acessibilidade, né? Eram dois andares de escada, eram cinco lances de escada, né? Que durante esses 16 anos eu subia essa escada, né? E graças a Deus, toda a vida fui uma pessoa ativa e jamais esperava que um dia me dar um problema físico nas minhas articulações, que as minhas pernas são meus braços, né? Sim, é perna e braço junto. Então, Deus tira a força num lugar e coloca no outro. Exatamente. Então, hoje eu tenho muita fraqueza dos meus membros superiores. Eu tenho o laudo médico que eu levei no INSS, que eu não tinha condições de trabalho, né? E eu passei por duas perícias, onde uma doutora do INSS me negou minha perícia. Aí fui para uma segunda perícia e também foi me negado, né? E hoje eu tenho um processo na Justiça Federal, que inclusive ontem foi julgado, mas eu não sei o resultado, porque eu entrei na justiça gratuita e quando a gente não se paga, a gente não é bem atendido. A gente tem que estar a gente correndo atrás buscando o resultado. Como hoje, antes de vir para cá, tentei falar com uma advogada que pegou minha causa lá na gratuita e ficou marcado para mim procurar ela no departamento aí de uma faculdade e depois das 3 horas da tarde, né? Aí que eu vou saber o resultado. Mas agora eu só fico me perguntando daqui para frente, né? Aonde que eu vou ter essa oportunidade de, novamente? Esse é um outro problema, Vanderlei. Eu tenho um caso contra a justiça, também entrei na justiça contra o Estado, uma sacanagem que me fizeram na Secretaria de Educação. O mandato de segurança que deveria sair em 24 horas. Levou 2 anos para sair a definição, gente. 2 anos. E agora, se eu entrar com uma ação cobrando os direitos que eu tinha, uma baita barbeiragem da Secretaria de Educação, que esquece que o direito, a propriedade e o direito adquirido são causa petri no direito romano de antes de Cristo e válidos até hoje em todos os países adiantados do mundo. Só que, se eu entrar na justiça, eu vou levar 40 anos para receber isso aí, gente. E assim mesmo eu recebi em precatório lá, que o Estado do Paraná, eu vi isso na televisão, é o maior caloteiro do Brasil em questão de precatórios. E já me disseram também, eu vi isso na imprensa, que quando alguém da justiça, um juiz de direito, um promotor público entra na justiça com mandado de segurança, não estou dizendo que isso acontece no Paraná, nem em Guarapuava, eles entram na justiça, saem em 24 horas. Se tem que o Estado pagar alguma coisa, mais 24 horas sai o pagamento. Não somos todos iguais perante a lei? Eu vou pressionar sim o judiciário aqui também, gente, porque nós faz parte da democracia. E é bom lembrar que eu já vou reafirmar de novo: a iniciação da democracia se dá com o povo. Se não fosse nós, trouxa, votando lá, vocês não iam se manter no poder, não. Então a manutenção do emprego de vocês também depende da população. Se nós continuar elegendo um monte da salafrada aí, uma hora vai explodir o caldeirão aí, não, aí vai ficar todo mundo. É bom lembrar que em 1970, quando nós fizemos a primeira greve de professores, aliás, a primeira no Brasil, ensinamos o Lula a fazer greve, juiz de direito ganhava igual o professor. Gente. Eu lembro que até quando a gente ia para a greve, polícia e juiz de direito, meta o cacete que se alguma coisa acontecer com vocês, nós defendemos vocês. Hoje eu vejo o salário que o juiz está lá em cima, e além de tudo, se aposenta com o dobro do salário. Isso aí, que me perdoe, ou eu sou analfabeto fisiológico, não sei, leio, mas não entendo a leitura, ou isso é injusto, porque se todos somos iguais perante a lei, por que quando eu me aposento o meu salário baixo e o juiz dobra? Eu acho que a população tem que questionar, a população que paga tem que questionar. Se não pelo direito de ganhar, pelo menos que tenhamos uma justiça compatível com o povo brasileiro, porque o pobre come o pão que o diabo amassou desse país, até por falta de justiça. Entendeu, Wanderlei? E aqui, professor, o senhor falou 49, somos 249 deficientes. Sim, está aqui na Gazeta, eu não sei a data da Gazeta. Aqui está 31/7/2010. Ah, está aqui, publicado em 31/7/2010. Está aqui, foi notícia na Gazeta e você confirmou a notícia, né, gente?
Pode é. Falar. E né? aqui. São 249. É, e aqui eles tinham um prazo, né, para demitir nós, né? E eu fui o da última turma. Então o Ministério Público estabeleceu um prazo para a nossa associação demitir nós de janeiro de 2000 do ano passado, agora 2011, até setembro eles tinham que liquidar todos nós, né? E como eu tinha eles estipulados, os mais novos de empresa, seguiam os primeiros e assim até chegar os últimos, né? E lá na homologação do nosso acerto de trabalho, lá no sindicato, né, eu deparei com pessoas, eu achava que era do mais velho, tinha quase 18 anos, né, eu encontrei com pessoas lá que tinham 25 anos, prestando trabalho terceirizado pro Estado, e que estavam no mesmo barco meu. Mas tá bom, Wanderlei, eu só quero perguntar ao Ministério Público, gente, se a demissão destes 249 deficientes físicos que entraram no Estado sem concurso público e que ganham a bacatela de R$700 por mês, será que foi feito justiça? Wanderlei, fica aí, se quiser falar mais alguma coisa. Daqui a pouco vai falar com o Cleto Tomanini a respeito desse caso. Queremos ouvir o que o Cleto, é um funcionário da Receita Estadual, um alto funcionário. O Cleto já teve já foi um alto funcionário na época do governo Peixuti, assumiu um cargo de importância. Então nós vamos ver como é que fica esse caso aqui. Ilegal, legal pode até ser, mas imoralidade neste país, querer moralizar o país com deficientes, 249 que vem de 700, pelo amor de Deus, gente, a população não aguenta mais essas palhaçadas, já vamos falar, até da nossa justiça, que me perdoe, posso até ser preso aqui, gente, mas eu vou com honra, eu vou com orgulho, porque nós temos que questionar a nossa justiça também, até porque nós temos 232 juízes sendo investigados, alguns deles até por venda de sentença, gente. E não é só juiz, não, temos desembargadores e até presidentes de tribunais superiores. A população não aguenta mais essa farra, não aguenta mais. Vai chegar um momento, gente, que vai sobrar para todo mundo, que isso aí vai ter um fim. Não vão pensar que a hora que o país entrar numa crise, eu vou baixar meu salário para ajudar o país, vou doar ouro para ajudar o país. Não vai. É só com uma revolução, gente. O país, que me perdoe, uma hora a corda vai arrebentar. E quem vai pagar, adivinha quem? Essas figuraças aí podem até ir embora do país. E nós que se obrigamos. É bom lembrar que Portugal, Espanha, Grécia, que são ditos países de primeiro mundo, aliás, basta dizer que na Espanha estão se associando aos traficantes, tentando liberar a maconha, desde que o cidadão pague imposto. Quer dizer, o sujeito vai virar maconheiro, gente, é autorizado pelo governo apenas para ajudar o país a sair de uma crise financeira. E como é que ficam os jovens espanhóis depois, gente? Esse fato é irreversível, porque o governo se associa com traficantes para poder governar esse país, está mais que provado. Fernandinho Beiramar manda mais de dentro da cadeia do que o cidadão que está fora. Wanderlei, fica aí para a tua despedida, eu converso o que você quiser aí. Eu agradeço, né, professor, o senhor dar esse espaço, né, para a gente falar, né, que às vezes a população não fica sabendo, né, de certos casos que acontecem, né, que às vezes a mídia poderosa lá, às vezes não publica, ela dá aquela notícia assim, e acabou ali, né, e de repente dá assim a entender que se resolveu a situação de todo mundo, né? Mas não se resolveu, né? Eu agradeço ao senhor de dar espaço para nós aqui, né? Para a gente. E é bom lembrar, né, que tudo o que acontece com um cidadão brasileiro atinge todo mundo. A sociedade é um todo, gente. Aquilo que atinge com o meu vizinho, que atinge a todos nós, gente. É preciso que haja harmonia, não só entre os três poderes, tem que haver entre a população que mantém esses três poderes funcionando no país. Esses privilégios todos de políticos aí, somos nós que mantemos, inclusive, psicologicamente, não só com a grana que nós pagamos, mas até com as mentiraiadas que pregam aí que a população, que o mundo inteiro está achando que o Brasil é uma maravilha. É o pior país do mundo em distribuição de renda, gente.
Tem uma meia dúzia de podre de rico lá em cima que comanda milhões aqui embaixo, e nós somos obrigados a se defender porque não temos nem sequer a justiça para nos defender. Vanderlei, muito obrigado. Daqui a pouco nós voltamos com o Cleto Tomanini. Eu quero ouvir a opinião do Cleto sobre esse caso. E gostaria que vocês, gente, vocês têm telefone, vocês têm e-mail, que vocês liguem para ter, dê opinião, que mande lá no Facebook. Vamos usar essas redes sociais para comunicação. Já falei que nós não vamos citar nome de político, não vamos citar nome, vamos citar nome de instituições. Me perdoem, tem políticos, tem alguns, mas juízes, eu conheço muitos que são sérios, conheço promotores sérios. Nós temos que confiar na nossa justiça, e que de repente essa meia dúzia acaba manchando o nosso judiciário. O judiciário é constituído, eu tenho muitos amigos juízes, já entrevistei juízes, já conversei com promotores, são pessoas provas, pessoas sérias, mas que de repente estão manchando meia dúzia de maus elementos, como citou a dona Eliane Cavão, mancha o judiciário. O que nós queremos aqui é que haja harmonia entre os três poderes e a população, que política só vem na época da eleição, depois eles esquecem de nós, agora já estão vindo de novo, já começam a aprovar ficha limpa, já começam a aprovar não sei o que, para enganar a população. Só que quando não há, se existe ficha limpa, gente, metade dessa Câmara aí não pode se candidatar mais. Só que o ficha limpa, gente, só vai ser julgado depois que for o Supremo Tribunal Federal Superior que vai dizer se o cara deve ou não. Esse processo leva 50 anos, até lá já morreu todos os envolvidos. Muito obrigado, daqui a pouquinho nós voltamos com o Cleto Tomanini a respeito desse fato e a liberdade aqui para o Cleto falar o que ele quiser aqui. Daqui a pouquinho nós voltamos. Bem, amigos, eu gostaria de conscientizá-los, inclusive, que estamos deixando de apresentar o programa do Cleto Tomanini hoje, mas que no próximo dia, na próxima entrevista, nós apresentaremos na íntegra a opinião do Cleto Tomanini. O tempo, isso foi devido ao tempo que estourou, então resolvemos dividir em dois programas. Muito obrigado e boa noite.